my God. Como é que se diz, Helena? Para saudar os nossos telespectadores. Nós vamos dizer Ebenezer mesmo. Ebenezer. Ebenezer. E Kensile. Ebenezer a todos que estão desse lado de casa a acompanhar o melhor do mundo gospel, que é o programa Top Gospel Moçambique. Começamos mesmo com esse belíssimo louvor, não é, Tiesto? Matabel, ele que diz Ebenezer. Ebenezer a si, caro irmão que está acompanhando o programa. Ebenezer a si, que acompanha através da Star Times, da Gold TV. Da Dias TV e da TV Cabo. Ebenezer também a todos que completam mais um ano de vida. Ebenezer àqueles que hoje contraíram matrimônio. Ebenezer àqueles que também vieram a este mundo. Pois é, Ebenezer, a mamãe que deu à luz, trouxe mais um bebê abençoado na presença de Deus. Ebenezer para si e parabéns, não é? Exatamente. E hoje tenho uma dedicatória especial. Não sei se me permite mandar. Fica à vontade. Quero mandar uma dedicatória especial ao senhor que nós chamamos de carismático, que hoje contrai matrimônio. Uau! Que alegria! Que alegria! Então, produtor do som Alegria. Exatamente. O nosso colega, ele contraiu matrimônio e nós queremos mandar aquele abraço caloroso e dizer estamos consigo. E bem-vindo, não é, ao mundo dos casados. Bem-vindo, bem-vindo ao mundo dos casados. Muito bem, Helena. E também vou mandar beijinho já agora. Exato. É para a pastora Rose, ela que completou mais um ano de vida. É verdade, pastora Rose. É verdade. Pastora Rose, para si, que Deus abençoe rica e poderosamente a sua vida. Pois é, e traga também muitos ensinamentos assim. Exatamente, como tem exatamente. Feito, mesmo para ajudar os casais, aqueles que têm, tudo isso. Procura a pastora Rose na sua página que vai poder entender, mas deixamos aqui o nosso abraço especial do Top Gospel para a pastora Rose. Exatamente, e desde já vamos conferir vídeos, Helena. Sim. Eu quero escutar o vídeo, escutar, dançar e assistir o vídeo de Mais Bênção. Tem de bom ânimo. E vamos convidar também o irmão que está acompanhando o programa neste momento, mesmo para se levantar, afaste as cadeiras, porque nós queremos dançar consigo. Exatamente. Eu já escolhi o Mais Bênção. Posso escolher mais um vídeo para si? Eu vou pedir para escolher para mim, sim. Shawita. Shawita também. Então, vamos a dois vídeos e voltamos já no Instagram. Com certeza, não saia daí, porque hoje nós temos muitas novidades e temos sim algo muito especial para si. Não saia daí, vamos trazer uma informação em primeira mão aqui no seu programa Top Gospel. Então, vamos ao vídeo. É que nada que tem roubado o teu sorriso hoje pode se comparar com a glória que vem depois. Pois tudo coopera para o bem dos que amam ao Senhor. Daqui a pouco a alegria vem expulsar essa dor. Assim como Jesus sofreu para ti também igual, mas porque ele venceu terás vitória no final. Se o choro durou uma noite, pela manhã vem a alegria. Deus limpa as lágrimas daquele que nele confia. Olha como a tua fé cresceu durante essa provação e se fortaleceu no meio dessa aflição. Aprendeste a depender mais de Deus e da sua graça, depositar nele toda a tua confiança. Por aquele que te amou, tu és mais que vencedor. Nas tuas fraquezas, tua fortaleza vem do Senhor Jesus Cristo, que é o teu maior tesouro. Por isso levanta os olhos, pois montes de onde vem o teu socorro. Tem boa ânimo, eu venci a morte. Tem boa ânimo, eu venci o mundo. Tem boa ânimo, porque tu terás aflições, mas estás na cama do hospital e médicos dizem que não vais melhorar. Tem bom ânimo. Saiba que a última palavra é de Deus e creia que Ele ainda pode curar. Tem bom ânimo. Tu que estás em depressão e queres te matar, descobriste uma traição. Tem bom ânimo. Não tira a tua vida porque Deus pode curar a dor do teu coração. Tem bom ânimo. Tu que foste abandonada, grávida, marido saiu de casa com outra. Tem bom ânimo. Não tira o teu joelho do chão porque Deus pode trazer ele de volta. E tu que perdeste o teu job, não desanima. Continua a bater, a porta abrirá um dia. Mana que foste caluniada, não fica desesperada. Confia na justiça de Deus que ela não falha nada. Tem boa ânimo, eu venci a morte. Yeah. Tem boa ânimo, eu venci o mundo. Tem bom ânimo, tem boa ânimo, porque tu terás aflição. Também vais vencer. Tem bom ânimo, tem bom ânimo, tem bom ânimo.
tem bom ânimo. Tu também. Tu também vais vencer. Tem bom ânimo. Tem bom ânimo. Tu também. Porque Jesus já venceu. Tem bom ânimo. Tem bom ânimo. Tu também. Tu também vais vencer. Tem bom ânimo. Eu venci a morte, tem bom ânimo. Eu venci o mundo, tem bom ânimo. Porque tu terás aflições, mas porque eu venci, também vais vencer. Come on, come on. Iwena, shikwe mbushanga, Iwena, kuhaya kuhaya.
Chauita, Chauita. Já agora mandar beijinhos mesmo para a Chauita, ela que já faz parte aqui da casa. Chauita. Parabéns por esse belíssimo vídeo também, não é? Exatamente. E queremos estimular os outros músicos para que realmente façam vídeos. Aqui é o espaço onde estreiam os vossos vídeos. É o espaço onde passam os vossos vídeos, é verdade. E já está a passar neste momento, não é, o contacto do Top Gospel Moçambique, não é? E temos a nossa página do YouTube, né? Exato. Se perdeu alguma edição do Top Gospel, corra para o YouTube. Primeiro, subscreva-se, ativa o sino de notificações e coloca o like, comentário e já está. Começa a assistir qualquer dos programas anteriormente feitos pelo Top Gospel. São lá disponíveis. E também corre para a nossa página do Facebook, onde também pode ficar a saber tudo o que acontece aqui no programa Top Gospel Moçambique. Isso, veja os bastidores, coloca o like, comente e estaremos lá à sua espera. Mas agora já temos convidados, Domingos. Exato. Temos o nosso irmão, aliás, são dois irmãos que já estiveram aqui conosco e vieram aqui. Vamos procurar saber o que é que eles trazem dessa vez. Nós temos até todos os dias. Exatamente. Vamos perguntar o que eles trazem no dia 2. Bem-vindos ao Top Gospel. Bem-vindo, muito obrigado, bom dia. Mais uma vez, agradecer a Deus pela vida, pelo fôlego e a dizer que é Ebenezer a gente estar aqui, é uma bênção. Por enquanto, hoje estamos a trazer uma música muito abençoada com o tema Ebenezer. Ebenezer Uau. Estudo. Hoje é dia de Ebenezer, Ebenezer, até Ebenezer. Até que o Senhor nos ajudou. Até que sim, o Senhor nos ajudou. Verdadeiramente. Sim, sim. Quero agradecer a Deus, aqui irmão Jed, por tudo que ele tem feito na minha vida. E avisar aí em casa que hoje temos um ritmo diferente. Então, se prepara, porque as coisas já é para acontecer mesmo. Exato. Porque o último tema que eles lançaram aqui foi Touch Me. Touch me. É isso mesmo. E hoje trazem mais uma novidade. Estão a trabalhar, estão de então, parabéns. Este tema já foi estreado ou é pela primeira vez? É pela primeira vez. O Atua. Depois dizem, não é casa das estreias. É aqui onde se estreia a música gospel moçambicana. Muito bem. Queremos saber a realização. Está tudo pronto para a atuação deles? Realização, estamos prontos? Queremos estrear em grande a música Ebenezer. Então, por favor, o espaço é vosso e vamos degustar. Ebenezer, Kufi Kalana, Ebenezer, Kufi Kalana, Ebenezer, Kufi Kalana, Ebenezer, Kufi Kalana, Uirolile, Uihlantile, Ebenezer, Kufi Kalana, Uirolile, Uihlantile, Ebenezer, Kufi Kalana. Ebenezer, Kufi Kalana. Ebenezer, Kufi Kalana. Ebenezer.
já terminou. Eu já estava a ficar mais animada, assim é que é. My God. É Veneza. Ah, fica lá. Chantilly. Oh, gostamos muito do ritmo. Como aqui no Top Gospel dança-se muito aqui. Aqui é a casa da dança. Aqui. E nós já sabemos que o telespectador também está lá do outro lado a dançar, a fazer a festa conosco mesmo para glorificar o nome do nosso Deus. É verdade. Sim, como é que foi o processo de vocês fazerem esta música? Como é que foi a produção? Mais uma vez, bom dia. O processo não é fácil, mas até que o Senhor nos ajudou. Amém. É um processo muito longo, onde nós adquirimos essa música através do livro da Bíblia, no livro de Samuel, 1 Samuel. E daí nós escrevemos o tema, a letra dessa música, através do livro da Bíblia. E esta mudança da instrumental da música, como é que surge? Surgiu através do nosso produtor. O nosso produtor é que tem nos ajudado muito a colaborar com os beats. E conforme a música é desenhada, como o coro, como eu que sou o maestro, então ele arranja uns arranjos que conchegam a música. Ok, perfeito. Queria dizer alguma coisa? Apenas estou cansado. Se nós vamos sair para o intervalo com esta música. Exatamente. Eu vou pedir ao realizador preparar aquela parte dançante ali para cansarmos mais o nosso irmão. Só agradecer a Deus mesmo. Amém. Amém. E o que é que o telespectador lá de casa pode esperar, não é, do grupo Ebenezer? Agora estamos para trabalhar uma música com o tema Nivana de Jerusalém e Mashia Moia. Então, talvez o próximo mês a música já estará pronta. Ok. Próximo mês. Já estará pronta. Perfeito, estaremos à espera para a estreia em grande, porque aqui é a casa das estreias, não é isso? Bem, eu queria pedir que, infelizmente, hoje o dia está muito corrido. Então, pedir as últimas considerações, mandar abraços e beijinhos e depois saímos ao intervalo com mais um trecho do vosso tema. Muito obrigado. Eu agradecer a Deus. Muito obrigado por termos esta data. E também parabenizar o meu conselheiro, evangelista, irmão Chico Matsini, que está a completar mais um ano de vida. Parabéns, evangelista Matsini. E agradecer também a Deus e por me ter me dado uns pastores muito humildes, que são os pastores Xongo com a sua esposa. Agradeço muito a eles, eles têm me ajudado muito na minha vida. E agradecer também aos meus colegas, têm acompanhado as minhas músicas, todos os meus colegas de serviço, eles gostam das músicas. Dizer parabéns ao vosso apoio, à vossa força. E a todos os meus amigos e a banda Ebenezer. Muito obrigada. E beijinhos para quem é que vão? Infelizmente para meu pai, meu pai e as minhas irmãs. Temos também o nosso irmão. Deixa os seus beijinhos aí para a família. Beijinhos à minha família em geral. Não vou levar muito tempo cá. Mando beijinhos. Irmão Jed, mano de Vucu Vucu, aqui na casa. Agora nós vamos sair para o nosso intervalo. Realização, um trechozinho da parte mais dançante da música. Queremos sair ao intervalo. Dançando. Dançando, exatamente. Dançando a música Ebenezer. Até aqui o Senhor nos ajudou. Ebenezer.